linda pessoal é aquilo que você sempre desejou fazer. Todas as pessoas, no começo da juventude, sabem qual é sua lenda pessoal. Nesta altura da vida, tudo é claro, tudo é possível e não temos medo de sonhar e de desejar tudo aquilo que gostaríamos de fazer. Entretanto, à medida em que o tempo vai passando, uma misteriosa força começa a tentar provar que é impossível realizar a sua lenda pessoal. Esta força, que parece ruim, na verdade está ensinando a você como realizar sua lenda pessoal. Está preparando seu espírito e sua vontade, porque existe uma grande verdade neste planeta. Seja você quem for, quando quer com vontade alguma coisa, é porque este desejo nasceu na alma do universo. É sua missão na Terra. Música.